E a Justiça de São Paulo proibiu a Prefeitura do Estado de internar compulsoriamente dependentes químicos da região da Cracolândia, no centro da cidade. A medida também proíbe a demolição de imóveis habitados na região. Caso a decisão seja descumprida, a Prefeitura terá que pagar uma multa de R$ 10 mil por dia. Nesta manhã, moradores da Cracolândia protestaram em frente ao Comando Geral da GCM, a Guarda Civil Metropolitana, para exigir o fim da repressão dos agentes na região. Dependentes químicos e moradores da região da Luz, conhecida como Cracolândia, se reuniram na Avenida Rio Branco para protestar contra a operação policial violenta e os despejos na região. Vinícius é usuário de crack, tem 31 anos e conta que desde os 8 mora na região. É difícil parar, é difícil, entendeu? Tem que ter ajuda, tem que ter ajuda. E a minha ajuda é moradia. É por isso que eu estou até aqui lutando com eles. Porque se eu não tiver um lugar para me morar, eu vou ficar desandado, né? Então eu não quero ficar desandado, eu quero crescer na minha vida. O ato reuniu moradores da pensão atingida pela retroescavadeira da prefeitura, que na tarde de ontem começou a demolir um imóvel sem retirar os moradores que dormiam no local. Estou no banheiro tomando um banho. De repente eu escuto um barulho muito alto, um barulho muito forte. Eu achei que estava caindo o telhado, né? Mas na verdade o que estava acontecendo era a parede que estava caindo, né? A parede da pensão que eu moro que estava caindo, né? Eu não sei porque eles fizeram isso sem estar comunicando o pessoal ali da pensão ali, entendeu? Os moradores ficaram muito assustados, né? Que ninguém estava esperando nada acontecer. Então foi de repentemente. Então, assim, todos os moradores ficaram assustados, saíram pessoas feridas, mas graças a Deus que nada grave. O que aconteceu ontem foi um crime. Crime pelo seguinte, não existia um alvará de ocupação, pelo que eu pude constatar com alguns profissionais da área, arquitetos, engenheiros, um alvará desse dificilmente é expedido em menos de um dia. Também não tinha um documento de apropriação desse território, desse imóvel. O João Dória ele precisa ser responsabilizado por essa ação, criminalmente. Os manifestantes marcharam até o Comando Geral da GCM, a Guarda Civil Metropolitana, para denunciar os abusos cometidos pelos agentes. GCM não é polícia! GCM não é polícia! Abaixo a repressão! Abaixa a repressão! Abaixa a repressão! O comandante atendeu a gente, deu uma resposta, falou que vai estar apurando as denúncias que foram feitas e vai dar uma resposta, a gente vai ver se consegue uma reunião com o pessoal, com o Dória ou com alguma secretaria para poder estar dando uma resposta mais profunda para os moradores de lá. O Ministério Público e a Defensoria Pública investigam os abusos cometidos pela GCM. Nós estamos instaurando um inquérito civil conjunto das nossas promotorias que atuamos aqui em conjunto com a Defensoria, que também faz as investigações nesse assunto, para apurar a atuação da Guarda Civil Metropolitana a partir do episódio do último domingo, em seguida à operação da Polícia Civil, em que a Guarda Civil assume, pelo que nós estamos apurando, seja pelos depoimentos que a Defensoria colheu de pessoas no local, seja por matérias da própria imprensa, a Guarda Civil teria assumido atribuições que a Constituição não lhe permite e não lhe confere, que são atribuições de polícia. A Guarda Civil não tem atribuição para revistar pessoas à torta e à direito, não tem atribuições para tanger pessoas de um lado para outro na rua, desobrigando ou tirando o direito das pessoas de ir e vir. O plenário do Conselho Nacional de Direitos Humanos aprovou nesta tarde uma recomendação que será encaminhada ao governador Geraldo Alckmin e ao prefeito de São Paulo, João Dória, sobre um conjunto de violação de direitos humanos na Cracolândia. O relatório também será encaminhado aos órgãos internacionais, como OEA e também Corte Interamericana de Direitos Humanos da Organização dos Estados Americanos.